Pai, são coisas. Beija dele, beija deles! Seis. Tá errado ali. Pega, pega. Isso, tá bom, Tadeu, Tadeu. Cadê a barreira? Bota no chão. Aqui, ele é brabo, esse pequenininho. Tá aí? É. Ele quer que tire o conga pra entrar aí. Caralho, tu viu a jogada que ele fez, mano? Mas a... Isso, isso, Guilherme. Isaías, Isaías, sai daí. Costa. Costa aí. Vai, vai com ele, vai com o Denis, vai, Denis. Cara, isso é muito burro.